Olá pessoal, Manuel da Runtec, beleza? Vou fazer um vídeo para vocês hoje de um carregador de bateria da Vonda que chegou para nós aqui. O cliente alegou que esse carregador não funcionava e não carregava. Vou mostrar para vocês esse defeito. Vamos aos testes. Aqui, ó. Esse aqui é o carregador da Vonda, pessoal. Ok? Aqui tá o interruptor, tá? Aqui é o fusível. Aqui é um interruptor de carga e descarga, é o que muda para carga lenta e carga rápida. Aqui é o disjuntor de descarga dele. Aqui é o marcador, tá? Que é o multímetro ali, tá? Que marca a amperagem, ok? E vamos aos testes. Aqui, pessoal, você pega, coloca aqui, onde que tá o diodozinho aqui, ó, aonde testa, tá? Tá o diodozinho ali, ok? E aí você vem pra cá, aqui, ó, tá desligada a máquina, tá? Não funciona ela, não testa com o aparelho, estando ela ligada, tá? Tá desligado, ok? Então você vem aqui, ó, testa o interruptor, tá funcionando. Para baixo, nada. Então ele vai passar assim. Aí, ó. Ok? Testa os dois de baixo. Ok. Pega o cabo elétrico, coloca aqui um lado e o outro lado você vem aqui, ó. Tá funcionando o cabo elétrico, tem continuidade. O outro, ok? Funcionando. Então quer dizer o quê? Que o cabo elétrico e o interruptor tá bom. Se ele não funcionar, não estiver fazendo carga, pessoal, aqui é onde que é o fusível. Você pode vir aqui na frente, tá? Aqui na frente dele, aqui é o fusível. Você pega a chavinha aqui, tira ele do lugar, tá? Pega a chavinha, tira aqui, tira ele e olha ele. Você pega, levanta ele na luz assim, você vai ver se ele tiver quebrado, você vai ver que tem um fiozinho lá dentro, um fiozinho de cabelo. Se ele tiver quebrado, e aí ele está queimado. Substitui e ele volta a carregar de novo, ok? Para você testar aqui, você vem aqui, tá? Com o multímetro, pega aqui, ó, e aqui do outro lado, ó, sinal que tem continuidade. Então quer dizer o quê? Que o fusível não está queimado, ok? Vem aqui para a chavinha de carga e descarga, ó, tem continuidade e tem continuidade, ok? Então quer dizer o quê? Que o interruptor, o fusível e o interruptor de carga lenta e rápida tá funcionando perfeitamente. Então quer dizer o quê? Que só pode ser, tá? Só pode ser a ponte reguladora, entendeu? A maioria das vezes é isso aqui, tá? A maioria das vezes. Isso aqui você pode pegar ela, colocar na frequência aqui de corrente contínua de 20 e testar ela aqui, ó, 0,2, ok? 0,2, aqui 0,1 e na de baixo 0,1. Então quer dizer o que? Aí você vira a chave, coloca ela aqui de um lado do outro, 0, entendeu? 0. E aqui 0. Então quer dizer o quê? Que a chave está em curto, tá? Eu vou fazer a troca dela e vou mostrar para vocês já já, ok? Só um instante. Ok, pessoal? Já foi substituído a peça, tá aqui, ponte retificadora, já, ok? Aí, aqui, você já vai ver que já tem corrente, olha lá, ó, já tem corrente, tá? Você vê aí, já tá ligado na energia, ó, já tá ligado, ok? Vamos ligar a máquina, vamos ligar, ou liguemos, olha lá, e olha lá, ó, na carga lenta
ela tá dando 9,56. 55 e vai aumentando. Conforme com o tempo, ela vai aumentando. Olha lá, 9,61, 9,60, entendeu? Então quer dizer o que, pessoal? Que está carregando. Agora eu vou desligar aqui e vou colocar na rápida, ok? Toda vez que você for mudar, pessoal, é bom parar, desligar a máquina para você mudar aqui a frequência que você quer na carga rápida ou na carga lenta, tá? Ou carga rápida ou carga lenta, ok? Então na carga rápida, mudei aqui para carga rápida, vou ligar, ok? Olha lá, 10,51, tá? Sem carga nenhuma, não tá ligado na bateria. Nunca se esquecer de ligar no multímetro o preto no neutro e o vermelho na fase, tá? Colocar aqui na corrente contínua no 20, tá? Porque ele é 12 volts, tá? Se você colocar aqui no 200, ele não vai ter uma marcação corretamente, ok, pessoal? Beleza? Então tá aí, ó, marcando 11,54 e vai subindo, tá? Ok? Esse vídeo serviu para você aí, pessoal. Dá um like aí, que é um ótimo vídeo, tá? Se inscreva no canal e o principal, tá? Ativa o sininho aí, tá? Para ajudar o canal. Ativa o sininho para você receber vídeos novos. Ok, pessoal? Fica com Deus aí, um abraço.